Zé Maria, uma salva de palmas. Diz João está a dizer que foi tão puxado que até ficou com ela de fora. E é verdade, diz João. Já com a língua ali com ela de fora que ele já não pode mais. Uma salva de palmas, o tio João, a Cátia, a Andreia, o Sr. José, a Marina, aqui fala-se assim, quem é que disse? Ah, foi o Canário Ponte. O Jorge Martins, a Cláudia e o Fernando. Sim senhor, uma salva de palmas para eles. Muito obrigado.